tô aqui com o Roger Gracie, tricampeão absoluto aí, 7 vezes campeão no peso, maior campeão da história aí. Roger, o que isso significa pra você, cara? Tantos títulos aí conquistados, tanto no peso quanto no absoluto. Sincero, acho que porra, esse título pra mim, o sentimento que eu tenho é igual de todos aqueles que eu já lutei no passado, né? Acho que é claro que pô, eu já vim me dedicando há tanto tempo que começa a acumular, né? Esse foi o 7º título no peso, 3º no absoluto, mas acho que a motivação principal que eu tenho de lutar não é título, porque se fosse isso, é difícil você se motivar durante tanto tempo e treinar tanto para se preocupar só com o título, né? Eu acho que é a paixão pro esporte, é o sentimento que você tá dentro do tatame, combatendo com o teu adversário. Eu acho que isso não tem preço. Então, isso vai me manter lutando aí por muito tempo mais. Roger, qual você acha que é o seu diferencial em relação aos outros atletas, cara? Você, a gente fica preocupado de saber por quanto você vai ganhar ou se você tomou ponto, mas sim em quanto tempo você vai finalizar. Qual é o seu diferencial? Cara, isso, eu sempre fui um cara que treinei muito, Eu sempre busquei a finalização, eu sempre busquei a perfeição no jiu-jitsu. Acho que eu nunca me satisfiz com vantagem, nunca me satisfiz estando numa posição ruim e tentando segurar. Acho que independente de que posição que eu me achava, eu sempre tive na cabeça que tem um jeito de sair dela. Tem um jeito de conseguir finalizar de qualquer posição, eu tento buscar muita montada, costas. Acho que esse é o meu objetivo, né? Eu acho a luta é pra frente, não tem. Tô ganhando na minha guarda, vou segurar, não vou arriscar muito. Acho que eu não penso assim. Então acho que isso me motiva a jogar pra frente e sempre ganhar posições melhores, finalizações. Em relação ao ano passado, cara, ano passado você finalizou todo mundo. Esse ano você acho que só não finalizou ali na final e, óbvio, no absoluto, porque não teve luta, né? Como é que você compara aí o seu desempenho do ano passado pra esse ano? Vale Tudo te atrapalhou de alguma forma? Cara, com certeza. Eu já vim lutando aqui sabendo que esse ano ia ser muito mais difícil que ano passado, porque eu não treinei quase 8 semanas de kimono pra essa luta e motivação, treino, força de pegada, isso muda muito depois do Vale Tudo tão recente agora, né? Então, eu acho que foi até na minha cabeça, um desafio muito maior esse ano do que foi ano passado, porque eu sabia que eu não estava 100%. Mas e agora? Cansei um pouco na última luta, não tinha mais força de pegada. Minha sorte é que ele cansou também, mas deu tudo certo. E agora? Se você volta o foco pro Vale Tudo, vai deixar o pano de lado? Não, não, eu já venho planejando lutar com certeza o Mundial todo ano. De repente, se aparecer alguma outra oportunidade, a gente entra, mas fazer uns 2 Vale Tudos também. Até o final do ano? Até o final do ano eu certamente farei mais um, acredito. De repente, outubro, novembro, não é certo ainda não, mas vai ser com o Strike Force. Strike Force. Como é que você avaliou esse seu desempenho na primeira luta no Strike Force, onde você finalizou o Kevin Anderson? É, foi um bicho, acho que o que eu treinei, a estratégia que eu tive pra essa luta, deu tudo certo. Eu mantive a distância, esperando a oportunidade certa pra levar pro chão. Deu tudo certo. E Roger, você é o cara que deixa acesa a chama da família aí, né, no jiu-jitsu, no submission. Você já estão apostando em você como o cara da família para continuar representando no Vale Tudo. Você se vê assim? Você se sente pressionado com isso? Não, pressão para mim não existe. Tem muitos Gracies aí que estão se dedicando, estão treinando. Acho que vão aparecer aí, vão vir depois. Pressão para mim não existe. Eu faço o meu trabalho. Se você for representante da família, é consequência. Acho que eu carrego o nome da família, então naturalmente eu já sou representante, assim, não sou representante, mas todo Gracie que tem o nome representa a família cada vez que luta. Mas pra mim não existe a pressão de eu ser um representante da família e tem que lutar de um jeito, isso aí não existe. Mas claro que eu sei que eu lutar, eu vou estar representando a família. Beleza, obrigado, Roger. Sucesso aí, parabéns pelo tricampeonato.